wel. Senhora, venha! Espera aí! Onde é que foi? Venho! Diz, deixa aquele porvalhão apresentar aqui para o contrato! Sai, não aceita o contrato! Aqui! Deixa o homem falar! Sou eu! Deixa o homem falar! Sou eu! Que ele tem um nariz vermelho! Tem cara de maluco! Deixa o homem apresentar! Já são dois! Já somos três! Sou eu! Não é ele, sou eu! Sou eu! Não me gajo demais do casaco! Faixa de argumentos? Como é que depois faço? Posso pedir ou não? Não, homem. Bom dia, minha senhora, venho cumprimentar! À senhora solicitar que me faça um favor! Este grupo é um primor e gostava de mostrar à senhora apresentar uma história de respeito! Se nos der esse direito, muito lhe vai agradar! Sei que a senhora é honrada, honesta e respeitadora. Fazendo-lhe esse favor, ficará agraciada. Ficará admirada com a sua qualidade. Estão cheias de boa vontade e trabalham de coração. Têm todos boa educação e tudo isso é verdade. Autorização em desbordar. A vocês são os mestres. Esta casa é de vocês. Orgulho não vos vai faltar. Queremos vê-los atuar com a vossa dedicação, amor, sofrimento e paixão. Mais tempo não vos quero tomar. Para vos ver representar, é só o mestre dar ordem para começar. Está! Se então me permitir, vou-me agora retirar. Para então poder começar o povo a divertir. Nós gostamos de cá vir, somos sempre bem recebidos. Ficamos muito sentidos pela amostra de bondade. Juro que é verdade, ficamos muito agradecidos. Muito obrigado, com a sua licença. We'll be right back.
lá ver que não se calavam, hã? Olha lá o barulho! A história que vou trazer passou-se para lá do mar. Um rapaz foi navegar até o navio se perder. Foi numa terra a aparecer com achaques de memória. Foi uma luta em glória, mas ele foi recordar. Muito ele foi passar no desenrolar desta história. Desenrola-se de vez em quando. Nada vou acrescentar para não estragar a surpresa. Oi? A história é uma beleza, se quiserem escutar. Andável a sonhar é uma moça a conhecer. Acabou por se perder quando o barco se desfez. Em vez de uma encontrou três, e mais não vou dizer. Vou então apresentar o grupo que trago comigo. É um grupo bem amigo, se quiserem escutar. Muitos foram trabalhar para aqui, para aparecer. Não se deixem ofender, eles não fazem por mal. Afinal, é carnaval e tudo pode acontecer. Trago o rei e a rainha. Trago a rosa e trago a flor. Trago também o prior. E ai, a coitadinha. Bem a bela, a princesinha. O príncipe. E os soldados. Os palhaços. Olha, está aqui. O carroceiro. E o capitão. A bandeira e o acordeão. O estalajadeiro bem tratado. Querida mãe, eu muito espeço boa sorte procurar. Preciso de me casar, pois acho que isso merece. Sei que o amor não tem preço. E eu? Mas sou um rapaz abastado. Com ela, dada o bichinho. Bem bonito e bem prendado. Com uma faça com dizer, de certo em breve vou ter uma donzela ao meu lado. Não fica assim a chorar, senhora minha mãezinha. Não a quero ver tristinha, que eu depressa hei de voltar. Não se vê a preocupar que o barco é bem seguro. Neste momento eu juro nada de mal vai acontecer. Vou o mundo percorrer para achar o que procuro. Meu filho, não vás embora. Não nos deixes aqui só. Tu és tudo para nós e o que fazemos agora? Pensei tanto nesta hora, mas nunca te vi partir. Pensei que ias conseguir uma moça aqui por perto, mas o amor é incerto. Tens que outro rumo. Vou-me deitar na tarde nada. Eu não te vou impedir, pois tu já és o senhor. És honesto e trabalhador, nada mais posso pedir. Eu vejo o teu rosto a sorrir com vontade de casar. E uma noiva a arranjar, ter casa e vida montada, eu não posso fazer nada, pois também te procurarem. Ainda bem que compreende esta minha ansiedade. Não é questão de vaidade, de certo o senhor entende. Todo homem já pretende nesta idade se amparar. Com uma bela mulher casar e ter uma vida honrada, não fico preocupada, que eu não demoro a voltar.
queijo. Tu já estás recebido. A seguir o teu caminho, tu nunca estarás sozinho, eu estarei sempre ao teu lado. O destino está traçado e não lhe podemos fugir. Não queiras daqui partir, sem com o teu pai falar, ele está a trabalhar. Nos campos já a seguir. Adeus, minha mãe. Adeus, meu filho. Boa viagem. Chorei muito. E do pai chegou a hora, tenho o barco a esperar. Não me posso demorar, vim-me despedir agora. Já é desejo de outra hora, o senhor sabe o que sinto. Sabe que não lhe minto, sobre a razão da partida, encontrar uma boa vida. É isso que presinto. Da mãe já me despedi e ficou em pranto a chorar. Não a quero preocupar, nem deixá-la assim. Eu tenho cá para mim que o barco saiu de rota. Eu vou fazer outra porta. E que não estar enganado, sei que sou um homem prendado. De certo, estou de volta. E o meu bom rapaz, não fiques preocupado. Estarei sempre a teu lado, sei que és bem capaz. Surpresa se não me traz, eu também o mesmo fiz. Só quero que sejas feliz. Encontras o que procuras, lá nas tuas aventuras. Que o destino assim fiz. Não sei porquê de meu pai não fica atormentado. Pode ficar descansado, que eu depressa hei de voltar. Não se vá atormentar, não fico preocupado. Já, meu filho, vai que o barco já habita. Tua mãe deve estar aflita, faz o que diz o teu pai. Mandaremos mais um ai e estrigos com alegria. Que chegue depressa o dia, que te volta a abraçar. E que não demora a chegar para acabar esta agonia. Adeus, meu pai. Fique com Deus. Vem cá, o barco. É para ele. Boa tarde, gentil senhor. Peço a sua permissão para entrar na embarcação e pagar o seu favor. O senhor é detentor do cargo de capitão. Respeito a posição, prometo não incomodar, mas também posso ajudar se tiverem a posição. Parto com a preocupação de meus queridos pais deixar. Não posso ir preocupar nem dar-lhe a preocupação. Parto com a devoção de que noiva vou encontrar. Onde o senhor me levar, começarei à procura. Poderá ser loucura, mas por Deus eu vou tentar. Tudo então, meu bom rapaz, não tardamos a partir. Procura onde dormir, vá falar com o capataz. A mim muito me apraz falar com tua excelência. Tenha um pouco de paciência, que em breve deixamos o cai. Falta carregar os animais e seguimos com poder. Já lá está dentro? Neste final de tarde agradeço-te, capitão, por dar acomodação a este humilde rapaz. A demanda que nos traz a ser por começar de ver o barco zampar e seguir o meu destino, sei que pareço um menino, mas não consigo evitar. Disseram que além mar, numa terra bem distante, há um homem importante com uma moça para casar. Vou a essa terra encontrar e com ele falarei. Não precisa de ser rei, basta ser homem de bem, não precisa ter vintém e com ele negociarei. Meu rapaz, tenha cuidado que a demanda é perigosa. Vai em busca de uma roda e isso vai ser complicado. Já passei por muito lado, conheci muitas donzelas, umas feias, umas belas, todo tipo de pessoas, umas más, outras boas, e tenha cuidado com elas. Eu sei disso, capitão, para tudo vou preparado. Vou com Deus acompanhado e fé no coração. Não vou fugir à razão, vou com o coração pensar. Não me deixo enganar, assim com qualquer pessoa, sei que a moça vai ser boa e bonita, despejar. Espero que o alcance aconteça tão confiante. Sei que é bondoso e galante, vai ter sorte, de certeza. Mas não se fina de vez aqui, se não é o melhor. Procure no seu interior uma alma caridosa. Pode não ser famosa, mas tem outra coisa. Olha, este barco pega de empurrão, é? Já se vê este barco? Um barco com perna. Olha, está arriscando. Chegamos ao cais, está lá. Está com o chico. Vá-te a monte. Tempestade, juro que é verdade e esse até afundando, já não sei por onde ando, esta é a realidade. No meio da agitação, fui com a cabeça bater,
de tudo um pouco esquecido, pouco estou a lembrar. Só estou farto de pensar quem sou eu e de onde vim. Só tenho presente em mim que vim por aqui à procura. Pode ser uma loucura, mas quero pensar assim. Do pouco me lembrei é que ando a procurar uma moça para casar, então fiz eu serei. Um dia hei de ser rei e quero ter a meu lado um belo rosto encantado e a bondade em pessoa. Tudo isso é coisa boa, queria não estar enganado. Mas que eu posso ajudar, eu conheço esse senhor. Vou fazer o favor para lá o transportar. Pode até lá apresentar ele ao dono desta loja. Cansará da viagem, fica bem acomodado. Desde logo, está a deixar uma bela imagem. Realmente esse senhor tem as filhas para casar. Não sei se vão mudar, irmão, por favor. São bondosas, sim, senhor. São bondosas, sim, senhor, e aqui muito estimadas. São umas moças prendadas, mas elas não são. Tem sempre uma coração. Não encontrará mais nada. Já me está a assustar com esse seu palavreado. Pode ficar descansado, que não me deixe enganar. Após tanto procurar por uma moça casadora, seja ruiva ou até loura, importa é que seja bela, eu serei bom para ela, se disso for merecedora. Vamos lá então. Vai para onde, colchão? E ao sonho que acalenta. Descanse, meu bom rapaz, há tempo para conversar. Vamos nos editar, que eu mais tarde sou capaz. A idade me traz, já não sou como era outrora. Vamos deitar agora, para o corpo descansar. E amanhã conversar, se certo que é a melhor hora. Não se tem no chão, não. O padre Maricar já tinha visto agora com o mundo. Eita! Encher a barriga. Peço então que me digam o que fez viver comigo. Aqui neste meu abrigo será muito bem recebido. Podes abafar comigo, eu vou tentar entender para depois de responder àquilo que me é pedido. Ora então, caro senhor, deixe-me apresentar. Queira-me escutar, faça-me esse favor. Sei que não sou o primor da sua realeza. Pode o senhor ter a certeza que vem com boa intenção, traga para o coração para encontrar uma princesa. Uma viagem estou a bordo por aqui. Vi a vida, mas não tive de lembrar de que é. Muita vida que eu passei para aqui na caminhada. Com o intento de encontrar a dama que está a fazer, que até tenho de ser. De poder enganar. Meu rapaz já disse tanto, mas penso que está enganado. Nós aqui por este lado não vemos também encanto. Vivemos aqui neste canto, somos almas esquecidas. Tenho três filhas queridas, bondosas, mas nada belas. São ainda umas donzelas, nunca antes pretendidas. Eu tenho bom coração, posso ficar assegurado. Já estou tão cansado desta minha situação. E tem grande aflição, a demanda não tem fim. Eu tenho cá para mim que o barco se esgota e o dele à sua porta, os que eles fizeram assim. Vejo isso como um sinal e creio não estar enganado. Eu fui para aqui enviado e a busca fez final. Pois não leva mal este último pedido. O senhor consentir com a sua filha casarei. A mais bela me verei na hora em que eu partir. Gabriel, atenção, vai-se a escolha atribulada. A beleza não é nada igual ao coração. Vou impor uma condição para com a minha filha casar. As três vai ter que levar. Para então poder escolher a que melhor lhe parecer. Poderás pousar. Aceito a condição e sei que vai ser aceitada. A decisão por mim tomada é feita de coração. Já tomei a decisão, só me falta então saber. Quando nem conhecer as novelas em questão, vai então pedir a mão da mais bela que você. Vai,
fazer que minha palavra dar? E como ia casar com a mais bela que aparecer? Como é que eu ia saber que a caída era tamanha? Quase que um homem apanha, um bate no coração de grande desilusão, cair nesta patranha. Olha então, apresentar a minha filhinha rosa. Não é assim tão formosa, mas está pronta para casar. Sabe da casa, cuidar, dá-se bem para toda a gente. Não é lá muito inteligente, mas é boa rapariga. Não sei mais o que diga. Vamos seguir em frente. Encantada de conhecer. Aqui temos a do meio, bela é seu apelido. Também busca o marido, casar é seu anseio. O destino interveio, pois já esteve prometida. Mas na hora da partida, o noivo voltou atrás. Não era um bom rapaz. E ela ficou bem perdida. Muito prazer. Finalmente esta é a flor das três, a mais novinha. É muito procaladinha, mas tem grande vigor. Não é bela, não senhor, mas é muito educada. E apesar de ser calada, sabe bem o que dizer. Se o senhor a escolher, virá o quanto é prendada. Encantada, senhora. Não terás honrado com a proposta que me fez. Levarei então as três para o meu reino afastado. Vou deixar tudo tratado antes do dia final. Para a viagem começar, saímos de madrugada. As moças não precisam de nada, só da roupa para usar. De forma tão desgraçada que triste destino meu. E agora que faço eu para sair desta alhada? Com tanta moça engraçada que pelo mundo encontrei, com nenhuma fiquei, nenhuma estava à altura, acabo com esta feiura. Agora é que me desgracei. Depois da palavra dada, nada mais posso fazer. Vou tentar as conhecer, já não me resta mais nada. Só espero que seja prendada, honesta e respeitadora. Farei dela uma senhora, minha mãe ajudará. Fica melhor do que está, menos assustadora. Adeus, pai, estou de partida. Estou de veras encantada. Ficarei desencalhada, vou começar uma nova vida. Sei que vou ser a escolhida, serei a princesa perfeita. Depois da barba feita e o cabelo arranjado, não ficará com o braço. Gente, vosso jeito. Ai, eu estou-lhe a pedir, não diga às minhas maninhas. Elas estavam tão sozinhas antes de aqui vir. Nunca tens e nem partir deixá-las abandonadas. Elas são muito prendadas e têm muito valor. Podem não ter um timor, mas não ficaram paradas. Já tens tudo arranjado, já estou bem preparada. Já não falta mais nada, já tens tudo carregado. Não fique preocupado com a nossa partida. Vamos para uma nova vida, não tarda, voltamos a ver. Não se vai entristecer, arrotas da comida. Meu jovem, tenha cuidado, faz-te bem, filha. Essas minhas maravilhas não me deixam de alto mais. Eu penso que não está enganado, parece-me homem bem. E vejo que também tem, com elas, com a intenção, peço-me com a inspiração, que as desfeitas também. Pode ficar descansado, sou um homem respeitador. Pode confiar o senhor, foi assim que fui criado. Ficou o nosso acordo firmado, não lhe faltarei ao respeito. Tratarei sempre direito as suas três raparigas e juro-lhe não vai haver briga. E farei tudo perfeito. É o dia do casamento. Minhas meninas. Sigam. Vai, Zé! Obrigado, capitão. Vai, vai, vai. Bem-vindo, majestade, já faz tempo que partiu. E vejo que conseguiu fazer a sua vontade.
Demorou tempo, é verdade, a semana bem tardou. Mas sei que encontrou a dama que pretendia. Bendito este dia. Dia por é uma hora. É dia de grande alegria, vossos pais avisaram. Certo, não estão contáveis a chegar este dia. Bem, boa companhia, eles vão ficar contentes. Tem dado muito ausentes, desde que o príncipe abalou. Dou graças, já vou comer a ser um grande presente. Não, não está do príncipe. Que alegria, filho querido. Eu nem quero acreditar que este dia foi chegar como tinhas prometido. Julgava-te por aí perdido, por o mundo a divagar. Sonhava em ver-te voltar, com o coração apertado, por nunca teres encontrado uma donzela para casar. Mas filhos que me enganei muito redondamente. Vem contigo, tanta gente aqui à presença do rei. Com a tua mãe já falei, ela deve estar a chegar. Só penso em te abraçar, tenho vivido em agonia. Não vinha chegar o dia de te poder encontrar. Vejo a sua admiração e tudo que é explicar. E também apresentar quem chega pela minha mão. Partindo uma grande missão, mas tive um grande revés. Busquei uma e encontrei três. Foi a minha palavra dar e foi um acordo privado. Já virou porquê. A meio da minha viagem aqui, o meu nome tem estado. O vaso mandou à vontade e foi para outra paragem. Não esquecerei a imagem que foi a minha terra a aparecer. Não me caminhei esquecer, pelo livro que senti. Está vivo hoje aqui. Tenho a Deus que agradecer. Meu Deus, eu nem quero acreditar. Olha. Não caibo em tanta alegria de ter chegado o dia de novo. Eu cansei-me de rezar para teres muito sucesso, teres um feliz regresso, cumprires com a tua missão, sorri o meu coração. E ao Senhor nada mais peço. Ainda mãe adorava que não tinha visto o poder, mas o que tinha que fazer era coisa consagrada. Já não pensava em mais nada e já não era feliz. Foi Deus que assim quis, ele assim o decretou. Mas hoje é que estou de volta a ver aí. Traga estas moças comigo para as poder conhecer. Para então poder escolher as que voltarei a mim. Não é forma de castigo, não eu patentei. Ao pai delas eu jurei, com uma delas casarem, as outras orientarem. E isso não falharei. Aqui está a mais feia. É o bico. Deixa a mulher! Não! Não, não deu. Não bate. Muito prazer, majestade, vim agora apresentar. Rosa, me pode chamar e faça a sua vontade. Para lhe dizer a verdade, eu decidi me comportar. Se me for atrapalhar, peço que me repreenda, que assim o compreenda. Minha maneira de estar. Não fique acorda, consumo. Senhora, meu nome é Flor, tudo veras, é cantada. Mas também preocupada do que pensa a meu favor. É verdade, sim, senhor, que somos pessoas bem. Sei que a senhora também é pessoa caridosa. Desculpa-me, irmã Rosa, e se ela não se portar bem? Ela é boa rapariga, não faz com má intenção. E tem um bom coração, e isto não é intriga. Deixa então que lhe diga, viemos para ajudar. Em tudo o que precisar é pedir e nós fazemos. E muito lhe agradecemos, se nos quiser aceitar. Filha, fica descansada. Não estou aqui para julgar. Eu vou tudo. Deitar e uma vontade agora. Eu vou tudo tratar antes da decisão ser tomada. Vai ser muito respeitada a donzela escolhida. Vai ser muito querida por toda a população. E é o coração. E o modo de ver a vida. E tu, linda mocinha, ainda teu nome não sei. Só se no vosso escutei, defendendo a irmãzinha. Pode ser impressão minha, mas haja misteriosa. Um pouco ambiciosa, mas algo me faz vontade. Boa bem observar. E uma forma curiosa. Quero-me então desculpar, não quis parecer arrogante. Só pensei nesse instante, minha irmã poupar. Vou-me então apresentar, bela é meu apelido. O meu nome é mais comprido, mas gosto de encurtar. Assim é mais fácil chamar, se algo quiserem comigo. Já está tudo apresentado, vamos então descansar. Amanhã ao acordar, mais será conversado. Vou deixar-te tudo tratado. Há decisões a tomar, mas antes de deitar, minha mãe deu-me um momento para falar de um sentimento que me anda a atentar. Filha,
apetitosos, então que apetenta, meu coração não aguenta, há vezes que me deixa nós. Até se embarga a voz desse preocupado, um ar angustiado, podes à tua mãe contar, para te poder ajudar. E ficares aliviado. Eu sei disso, minha mãe, por isso que quis falar, para poder desabafar o que a minha mente tem. Veja a senhora também se é da minha opinião. De forma alguma confusão, os modos daquela donzela a que tem o nome de Bela, mas não descubra a razão. Filho, fica descansado. Não. Filho, fica descansado, que eu vou ajudar. Com ela irei falar e será sustentado. O destino está marcado. Vamos agora dormir para poderes decidir e amanhã com ela falar. Deita-te. Eu disse minha mãe que por isso lhe quis desabafar. Para me poder acalmar e para me poder decidir. Fui muito iludir, procurei muita beleza. E tive sempre a certeza de que a ia encontrar e agora vou-me casar. Com tamanha feieza. Adeus, minha mãe. Adeus, meu filho. Até amanhã. Bom dia, menina Bela. Queria muito lhe falar. Estava aqui a esperar e a ver chegar à janela. Vejo que é donzela e isso vou respeitar. Mas para consigo casar, tem de me conhecer e vai ter de me responder ao que lhe vou perguntar. Desde que a conheci, algo fez confusão. Parece que a educação e encaixa-se bem aqui. Mas aquilo que eu vi acerca a respeito da sua aparência, desculpei pertenência, mas quero compreender e quero que vá esclarecer. Qual com consciência? Se comigo quer casar, comigo se comprometer, vai ter comprometer que me irá ajudar. Foi tudo confessar e espero que compreenda, pelo menos entenda aquilo que tenho feito. Tenho-lhe muito respeito, não vamos entrar em contenda. Eu juro que casarei se assim o desejar, mas vai ter de me ajudar a cumprir o que pedirei. Vai ter com seu pai o rei para se aconselhar, pois vai ter de encontrar para as minhas irmãs de casamento. Esse é o fundamento para comigo se casar. Mais nada lhe vou dizer até ao dia marcado. Se tudo estiver tratado, eu vou-lhe comparecer. Vamos então fazer uma enorme distância. Ficarei na esperança que alcance seus intentos. Conosco, constituintes, firmaremos aliança. Não precisa responder, fique aí a pensar. Se está a interessar o que lhe estou a dizer. Como agora escolher com minhas irmãs falar. Pois o vale arranjar, para que caso for preciso. E sua majestade autoriza comigo, poder casar. Cocorô, cocô! Ah, não, não é o vale. Então, meu filho, meu pai, o que ia fazer? Além de feia, ainda é doida. Não podia chamar o nome, não. Saudades! Antes, antes! Mais um pouquinho? Antes! Já foram saudades dentro do tempo? Não deixavam ir! Sejam bem-vindos, meus soldados, queria tão vos falar. Uma proposta a apresentar para ver se casados. Sei que não são casados, sei que não têm mulher. Se alguém aparecer, já contraí casamento, dar-lhe consentimento. E ajudarei no que puder. Com isso eu fico feliz e tudo vou aceitar. Aceitarei-me casar, foi tudo o que eu sempre quis. Se a sua majestade diz para mim ter pretendente, espero que me apresente, gostava de a conhecer. Para lhe poder dizer o quanto estou contente. Comigo pode contar, também estou interessado. Vou gostar de estar casado, ter com quem me aparar. Pode tudo tratar e fico de agradecido. Pode contar comigo, só quero a moça conhecer para a cor de fazer e tornar-me seu amigo. Deixa-me a posto também. Como vos chama, Danaia, por favor? Suga, Mãe.
gigantita quero levar um recado. Já tenho tudo tratado, o negócio concluí. Já com todos reunidos, todos deram o seu aval. Já estou a ver o final e fico muito feliz. É tudo o que sempre quis e não me saí nada mal. Com o senhor por lá chegado o grande momento, mas estou com um sentimento que não consigo evitar. Vou com a Bela casar e sei que foi a escolha acertada, mas por ela ser passada e feia de doente, já estive para me arrepender, mas já não posso fazer mais nada. A beleza, a ilusão, vais-te isso a perceber. Ao longo do teu viver, e como eu tenho razão, se houver bom coração, tudo o resto se esquece. E se a mulher merece, deve ser idolatrada e nunca lhe faltar nada. Que o resto logo aparece. Há ver o que é que isto dá. É alguém que quer cantar o fado? Infelizmente, casamento. É? Ninguém quer cantar o fado? A tua morte. Isto é o fado. Isto é o batom para o padre. Para cima, puxa. É, pode. Ela. É, o bicho não está cá hoje. Peça-me isso aí, então. Passa o padre. Quem tem a bíblia? Já pintou os lábios hoje? Há um toquezinho. Já tens a bíblia? Vamos lá, espalha. Serão livres para amar e felizes ficarão. Vou-vos então perguntar se é de livre vontade. Se querem de verdade os que os outros casarem, vão ter que honrar os sagrados mandamentos, manterem sempre atentos às vossas necessidades
deixarem-se beijar e gozarem bons momentos. Sim! Então, irás tão realmente casados. Ficarão bem aparados, vão a vida começar. Podem-se agora beijar, mas nada de atrevimento. Todos os bons sentimentos devem ser demonstrados e sempre bem respeitados. Sem dar constrangimento. Dá-lhe um beijo. Outro. Não se estica, hein? Mais um. Casar com Bela. Aceito. Bela. Aceita casar com o príncipe. Aceita casar com o príncipe. Estão realmente casados. Podem-se beijar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. É isso, mas tem que frio. Bom. Meu Deus, que grande mudança! Eu vivia na esperança até que ela morreu, mas o destino me deu uma nova oportunidade de ver tamanha beldade. Para mim é um mistério, mas vais ter que falar a sério e responderes com a verdade. Escolham! Falar, vou te fazer um enredo! Dá, aguentou! Não escolha minhas chinesas depois que ela morreu. Eu nunca quis enganar, não foi essa a intenção. Partia-se no coração, beijinhas e pachotinhas. Andavam sempre tristinhas e essa foi a razão. Quando vi aparecer, resolvi disfarçar. E como elas ficaram para você não poder sair. E então, como eu vai ter explicado na situação, esta minha decisão, estou certa e não me arrependo. E agora só por ter a sua compaixão. Tudo amor por nosso amor. Com os pedidos me enganava, só me resta desculpar. A ninguém quis enganar, não fui mal intencionada. Só queria ver orientada a vida de Rosa e Flor. E encontrei o amor que, para além da feiura, cometi uma loucura. É verdade, senhor, mas não. Em tudo tens razão, eu andava muito iludido. Confesso que andava perdido com esta minha decisão. Fizeste ter a noção de que a beleza não interessa. Eu vivia cheio de pressa para encontrar a verdade. E encontrei a verdade. E a moral é como essa. Ei! Passa! Passa! Abençoado quem tem um companheiro para amar, vai a história terminar.
e tudo acabarem bem. Casado. Ficou tudo aparado, vamos agora brincar. Os palhaços apresentar, queiram dar uma ajudinha. Seja nota ou moedinha, podem para a roda deitar. Obrigado! É de 5 euros! Você não perdeu nada! Como é que você pode ter isso?
Olha, olha que aquela senhora está ali, sabe? Vai lá para a China! China! E então, chega lá, o que é que ele se lembrou de fazer? Ver um jogo de futebol. Olha para o fundo e leva só os dedos. Leva só os dedos. Sacaná! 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 Acabou o jogo, da bola, já não chove mais, é que já vi, já não chove mais. Acabou o jogo da bola, foi às meninas. Dá uma casa de menina! Tacaná, fui ter com uma menina chinesa lá à casa das meninas e os chineses só dizeram Tacaná, sabes o que é que isso quer dizer? É que estava fora! Eu só estou a contar o troco! E sabes qual é que é a diferença entre mulher e mulher? Hã? Sabes qual é que é a diferença entre mulher e mulher? Não sei. Não sei se quer saber. Não. Ora bem, vamos tirar aqui uma foto. Está com a minha. Olha lá. Olha o ganhudo. Parece que se não bem tratada. Ô bicho, quer logo, sabes o que é que foi o pequeno almoço dela? Um bocado de pão com chouriço e um vinho de copo pintito. Ah, isso é bom! É sentar. Vai, prepara lá isso aí. Vai lá, o que é que vais fazer? Tá bom sim? Tá bom sim ou não? Não! É? Ficava melhor. Até já estás a perder a cabeça. Tu, vai lá que tu já perdes a cabeça aí dentro. Olha lá. Sorria lá um bocadinho para a máquina. Sorria. E bem. Olha lá. Está bom, tá bom sim. Não, vai estar de frente. Nem tu é mulher. Hã? Olha. Olha lá, está sentado nas potes mexer, pá. Então, volta ao pó. Não, deixa-me livre. Vá, tira lá uma foto bem quando é de ser. Vai! Olha, assim, ela fica torta! Já está! Já! Vai! Olha, está a sair, olha! Arrebenta! Já está! Está preto e branco! Está branco! Eu não tiraste nada! Epá! É, não pode ser! Olha lá! Eu não quero saber como é que foste, eu não fui, hein? A máquina é tua! Olha que eu não fui! A máquina é tua, está a não, a máquina não é minha, não, porque eu cheguei lá para o caixote do lixo. É, olha, não quer saber disso! Olha lá o que tu tiraste à senhora! Ixi! Olha lá o que este filho tirou à senhora! Olha lá para isto!
Estou-se fome. É? Olha lá para isto. Ai, ai, meu Deus. Olha lá para isto que foram tirar a já posso matar. Gato da capitão. Não é maldosa. Olha para isto. Muito maldoso. Tiraram-lhe 45 anos. Chega. Pronto, não se sentem. A gente vai tirar outro. Guardem. Olha, já deixou. Olha lá, nós se calhar vamos mudar a posição. Sim, sim. Vamos lá. Agora é de pé. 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 Damos tudo! Não é essa, a gente vai tirar. Também podemos tirar o nosso, mas agora é assim na primeira. Vai, tira lá essa. A gente já vai tirar o nosso. A gente já vai tirar o nosso. Ah, por favor, não tem mais a gente. Vamos agora. Já está? Não! Está ajudando, essa máquina é muito lenta. A máquina deve estar avariada. Não, não tem nada a ver. Na mesa, senhora! Está lá na fora quieta! Vai! Já está! Ah, já fez o roto, já se pode virar isto! Ela está só aqui a fazer a fotografia! Não pode ser, outra vez! Este rapazinho porta-se muito mal! Este rapazinho tirar a fotografia, não é? Pá, não dás? Não pode ser! Não pode ser mesmo, não isso! Isto é alguma coisa, isso! Isto é alguma coisa? Não, é muito bom. Olha, isto é alguma coisa? A máquina que aparece aqui com o bebê. Problema da máquina. Não pode ser. Não mexe mais agora. Esta é a parte pior. Olha. É. Ele não é o homem. Agora, não, agora, olha. A máquina está avariada, não vale a pena. Não, isso. Vai embora! Está a vir! Está bom, não? Já posso ou não? Faça lá! Já está! Vai lá aí! Jovem! Vai lá aí! Parece! Vai lá aí! Já está? Mostra-lhe! Assim parte dos cornos! O senhor disse que era assim! Ele fez uma cidadinha! Oh, Ria! Ele disse que era assim! E eu tirei assim! Eu tirei aquilo que ele pediu, hein? Atenção, hein? Tirei aquilo que ele pediu! Ele queria aquilo que ele pediu! Olha a máquina está a fazer. Dá peste. Vamos lá aí, homem. Andou a vir. É para quê? Ah, espera aí. Está ali. Está aqui. Está na esquina. Anda lá. Está a sair.
Por que vocês que vão para ficar descansando lá, não? Há muito trabalho, não é? Bota, deixa aí, fica outro. Segura lá. Segura lá, isso está fechado. Já não fazem homens como antigamente. Olha! Olha! Dá lá um saco aí à tua avó. É minha avó! É tua tia, deixa. Não lembro. Olha lá o que faz à menina. Olha, estás a ver estes balões? Vais ter que conseguir arrebentar os balões para ver se comes o rabeçado e está a coisa. Não há muito rabeçado já, rapaz. Ela não pode comer isso. Oh, vais lá, acaba de cuidar. Ela vai comer. Vai! Olha! Olha o pau! Vá! Segura o pau! Coordena aí! Vá! Vai, espera aí, só quando é disser, hein? Espera aí, quando é disser! Bota a pau para cima! Vai! Vai! Chega, vai para a frente! Vai! Vamos, vai! Vai, vai, chega! Vai, chega! Vai, chega! Vai, chega! Vai, chega! Vai, para a frente! Vai, frente! Vira para o contrário agora, ao contrário, para a esquerda, para a esquerda. Fica, fica, vem cá para ela, olha, morreu. Vai, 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 vai! Chega! Vai, chega ali! Então! Au! Então! Chega! Então! Au! Vai, vai, vai! Volta agora! Para a esquerda, para a esquerda, para a esquerda! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Ei, ei, já tocaste, já tocaste! Tira lá isso! Tira isso! Chega, chega! Toca! Chega ali! Está ali! Está ali! Terminou completamente toda a nossa apresentação. Agradeço de coração a todos e muito contente a toda esta gente que nos foi ajudar. Peço ordem para retirar, temos que ir ao outro lado. A todos muito obrigado e para o ano vamos voltar. We'll be right back.
perdição tem-te amor infinito. De coração acredito que traz minha salvação. Eu sinto grande emoção, acredito que é assim. Sentir-te que estará a mim, te juro que é a verdade. Tens a minha lealdade, este amor não terá fim. Sempre a primeira aqui em todo lugar. Tu fazes orgulhar, tu pareces uma rosa. Tens uma cor tão mimosa, inspiras a teu respeito. Carregues junto ao peito no grupo da Bela Bondosa. Eu vivia a trabalhar com o guarda do rei. Eu sempre contei, nunca para falhar. Foi-me um dia chamar com uma notícia fabulosa. E uma alma bondosa para comigo casar e assim feliz ficar no grupo da Bela Bondosa. Sei que beleza não tenho, mas queria encontrar alguém que me quisesse tão bem lá das terras de onde eu venho. Às vezes fico contente, pareces gostosa. Puseram-me o nome de Rosa, mas a beleza não pegou. E hoje aqui estou no grupo da Bela Bondosa. E pronta para casar, mas o noivo deixou. Comigo não ficou, cuidava de assustar. Foi-me então abandonar, fiquei muito chorosa. Fiquei de veras gostosa, mas tudo isso passou. E hoje feliz estou no grupo da Bela Bondosa. Tive a sorte de nascer com uma bonita feição e com um bom coração que eu nunca.
entender. Foi um acordo de fazer e fui muito aventurosa. Casei a flor e a rosa e foi isso que eu sempre quis. E hoje estou bem feliz no grupo da Bela Bondosa. Eu cá sou o carroceiro para as coisas transportar. Foi um rapaz ajudar e nele cobrei dinheiro. Sou muito hospitaleiro, não gosto de gente perigosa. Tenho uma vida arosa, levo a vida que escolhi. Mas gosto de estar aqui no grupo da Bela Bondosa. Aqui no regimento sempre fui a serviçal. Nunca vivi nada mal e de tudo a vento. Vivo neste momento uma notícia maravilhosa. Ter uma princesa formosa e com grande coração. Ai que grande emoção, no grupo da Bela Bondosa. Eu cá sou da Guarda Real, sempre para o rei trabalhei. Sempre o muito respeitei a ele, ideal. Não acabei nada mal, tive vida glamourosa. Casei-me com a Bela Rosa, vamos vida construir e muito nos divertir no grupo da Bela Bondosa. Não. Por navio sou capitão e sou muito respeitado. Eu não bebo, com cuidado avalio a situação. Sou um homem de coração, levo a vida trabalhosa. Mas também é perigosa, pode o barco naufragar ou de rota ele mudar no grupo da Bela Bondosa. Neste reino sou prior, sou quem faz a comunhão. Tenho muita vocação e lido com o senhor. Sou muito respeitador, não gosto de gente maldosa. Sou uma alma caridosa e a todos me tratam bem. E faço-me convém no grupo da Bela Bondosa. Sou o dono desta loja, pai das três raparigas. Ajudei nestas intrigas, mandei-as numa viagem. Foi preciso ter coragem, foi etapa glamourosa. Conheci gente amistosa e tenho as filhas casadas. Ficarão bem amparadas no grupo da Bela Bondosa. Eu andava a querer casar, mas não achava com quem. Não encontrava ninguém para me enamorar. Fui para longe viajar numa viagem tortuosa. Mas encontrei uma aventurosa, mas ela estava escondida. E assim mudei de vida no grupo da Bela Bondosa. É o Gui. E o meu filho casar, casei também meus soldados. Ficaram bem amparados, aqui é o seu lugar. Eu fui de tudo tratar, foi tarefa belicosa. Até um pouco teimosa, mas tudo acabou em bem. E eu estou feliz também, no grupo da Bela Bondosa. Eu aqui sou a rainha e do príncipe sou a mãe. E certo que ninguém tem alegria como a minha. Nunca tive uma filhinha, mas por alma milagrosa apareceu uma aventurosa que muito se apaixonou e com o príncipe casou no grupo da Bela Bondosa. Eu cá sou o Arrevil, gosto muito de casar. E por as cheiras passar, quero de mais perto de mim. Eu só faço porque fiz tenho uma carne perigosa, uma penca barbatosa. Mas sou muito engraçadinho. Olha só, menino, no grupo da Bela Bondosa. És tu? É uma praça, vá! És tu? Eis! Agora tive uma cor de rosa. Ei. Espera aí, deixa eu ver. E cá sou barriguinha, sou um palhaço xingão. Ando aqui de coraçaria para ver umas chiquinhas. Eu até digo umas pintinhas de uma forma corajosa. Eu não sei falar em prosa, mas quis que aprender para aqui poder dizer no grupo da Bela Bondosa. Eu cá sou o gatudo, faço da gargalhada. Usa esta roupa enfeitada, mas sou muito abeludo. A mala trago tudo, sou pessoa habilidosa. Cabeleira luxuosa, eu tudo sei fazer. Estou aqui para ter no grupo da Bela Bondosa. Nestas brincas sou o mestre e isso me sinto honrado. Fui sempre bem educado e há muito quem o ateste. Mandar neste grupo é um teste, tem de haver mão poderosa. Falar com eles em prosa, mas mantendo o respeito. Eu sou o mestre perfeito no grupo da Bela Bondosa.
terminou completamente toda a nossa apresentação. Agradeço de coração a todos e muito contente a toda esta gente que nos foi ajudar. Peço ordem para retirar, temos que ir ao outro lado. A todos muito obrigado e para o ano vamos voltar. Agora venho agradecer a sua disponibilidade, a sua grande amabilidade de aqui nos receber. Não irei mais prender sequer pessoa ocupada. Nós já estamos de abalada, estamos a ser esperados para ir a outros lados. Espero a nossa chegada. Obrigada, meus amigos. Com muito gosto vos escutávamos. O grupo Flor do Alentejo sempre vos louvamos. Voltem outros anos mais. Que à porta vos abriremos para vos ver representar. Todos juntos aqui estaremos. Olá. Um bom ano. Voltem, mas voltem para o ano. Foi uma honra aqui vir e dou-lhe um aperto de mão. Afeto do coração, por bom já despedir. Nós temos que agora partir, não podemos demorar. E muito nos foi honrar na forma em que nos recebeu, por tudo que nos ofereceu. E para o ano vamos voltar. Muito obrigado. Com a sua licença.